Sejam muito bem-vindas e muito bem-vindos à série Vida de Marcenaria. Nessa jornada, a gente vai explorar um universo fascinante e em constante evolução, onde a madeira ganha forma e vida através de mãos habilidosas de profissionais da marcenaria. A marcenaria, esse ofício ancestral, sempre esteve presente na história da humanidade. Desde os primórdios, os nossos antepassados descobriram as inúmeras possibilidades que a madeira oferecia, desde a produção de abrigos até a confecção de móveis, objetos, inclusive ferramentas. Ao longo dos anos, a marcenaria evoluiu e se adaptou aos novos tempos, incorporando técnicas e materiais bastante inovadores. Hoje, além das técnicas tradicionais, surge também a marcenaria moderna, impulsionada pela utilização de maquinário com tecnologia e materiais sustentáveis. E ao longo dessa série, a gente vai conhecer marceneiras e marceneiros extraordinários e suas histórias inspiradoras, tanto na marcenaria tradicional quanto na marcenaria moderna. Eu sou a Letícia Saba, do canal Estopalab, e junto com a Formobile, convidamos você a mergulhar nesse mundo encantador da marcenaria. Vamos juntos conhecer a vida de marcenaria de três profissionais muito inspiradores. Eu sou a Letícia Saba e a marcenaria apareceu na minha vida depois que eu já tinha uma profissão. Na verdade, eu sou advogada de formação, trabalhei como advogada durante 12 anos e chegou um momento que eu precisava de uma válvula de escape. E foi, literalmente, paixão à primeira vista, porque foi o que me tirou do grande estresse da minha profissão no momento. E logo no começo dessa jornada, eu conheci o Daniel Estopa, que foi o fundador do Estopalab. A tentativa e todo o esforço que eu tinha com o Daniel era justamente transformar o Estopalab numa produtora de conteúdo, numa escola de marcenaria, com o objetivo principal de ensinar o ofício para o maior número de pessoas e, acima de tudo, com muita responsabilidade. E no meio desse caminho, infelizmente, a gente perdeu o Daniel. E no momento dessa passagem, eu tive que tomar uma decisão, que era manter vivo o Estopalab ou não. E eu não pensei duas vezes e resolvi seguir com esse projeto. De backstage, eu passei a protagonista e desde agosto de 2020 eu faço esse trabalho à frente das câmeras, continuo aprendendo muito marcenaria, ensinando muito marcenaria e seguindo esse legado com o Daniel Estopa. Então, hoje o Estopalab, além de uma escola presencial de marcenaria, tem uma gama de cursos online também. A gente fala muito sobre a modernidade de maquinário, sobre opções de terceirização, sobre o uso de materiais como MDF, compensado naval, fórmica e não só a madeira maciça. Imagina se não fosse a inovação do mercado, a preocupação com a sustentabilidade, como seria o mundo hoje se todos os móveis fossem feitos como antigamente com madeiras maciças. A gente com certeza não teria nenhuma floresta em pé e consequentemente não teríamos profissionais da marcenaria para trabalhar. Então um dos grandes esforços que eu tenho aqui no Estopalab é mostrar pro público da marcenaria das antigas que a tecnologia veio para agregar, para dar performance, para dar produtividade para o seu trabalho. E é essa a minha vida de marcenaria. Então agora eu vou bater a poeira das botas aqui na oficina do Estopalab e vou visitar a vida de marcenaria do Carlos Eduardo Nohara. Um mestre da marcenaria tradicional que usa técnicas tradicionais e que tem uma especialidade muito bonita, que é o entalhe geométrico. Vamos lá? Carlos Eduardo Nohara, nasci na Argentina, vim pro Brasil quando era pequenininho, acho que eu tinha uns 3 anos, né? E vivi a minha vida toda no Brasil até, acho que uns 24 anos, 25, e fui pro Japão depois, né? E lá trabalhei como decassegue durante 8 anos. A cultura lá era uma cultura diferente da minha, que da minha família. Lá era uma cultura que, tipo assim, não aceitamos você porque você é da América Latina, né? Então, isso me deixou muito confuso no Japão, né? E eu falei, quem é o Carlos Eduardo Nohara, né? E aí eu me perdi, quando eu pensei que ia me encontrar, né? Então, eu entrei em depressão, acabei me separando, porque a tristeza lá, eu guardei por muito tempo.
E aos poucos eu fui subindo a escala de novo, né? Sabendo quem eu era de novo, né? E foi aí que a marcenaria entrou. Que tava faltando esse pedaço do Nohara, né? Não Nohara japonês, Nohara de família japonesa, Nohara que foi pro Japão, né? O verdadeiro Nohara, né? A marcenaria, na verdade, começou com um pedaço de peroba, né? Um cortado, sabe? Um toco que a gente acha nessas caçambas aí do mundo afora. E no dia que eu peguei essa peroba aqui, eu entrei em contato a primeira vez com a marcenaria. Então foi através do descarte, né? Do ser humano, do desperdício, né? Sabe? Da reciclagem. Então tudo isso está envolvido nesse encontro com a peroba. E aí você tinha, para trabalhar com ela, uma tico-tico. Na verdade, a primeira ferramenta que eu tive que comprar para tirar essa casca aqui da peroba, né, era uma plaina manual, na verdade, né? Eu trabalhava em casa de ferragens, né, que vendia ferramentas, e as pessoas vinham comprar plaina comigo, eu não sabia, tipo, montar a plaina para a pessoa, e a pessoa às vezes trazia toda desmontada a plaina de volta para a loja que eu trabalhava, falando que estava com defeito, e não era o defeito, era a gente que era vendedor, não sabia explicar para o freguês como que montava uma plaina. Então eu vi a necessidade ali de entender como que funcionava essa ferramenta. Então peguei uma madeira, uma peroba na caçamba e levei para casa e levei aquela plaina que o cliente me trouxe de volta, né? Montei ali mais um mês e comecei a plainar, né? Falei assim, é assim que funciona a plaina. E quando eu fui plainando, na verdade, a minha atenção ficou voltada para a madeira, que ela foi ficando marrom, avermelhada, de repente ficou rosa, né? E toda vez que eu pego a peroba, eu até me arrepio, né? Eu lembro do primeiro dia que eu tive contato com a marcenaria, que foi através dela. Sou muito grato por ela. Voltei pro Brasil, voltei com a minha esposa de novo. Hoje tenho 4 filhos, né? Que é a Catarina, o Renan, o Daniel e o Samuel, né? Minha esposa se chama Agnes, tenho 4 gatinhos. E hoje eu faço o que eu gosto, que é a marcenaria. Aqui tem uma logística de produção, né? Então eu tentei adaptar essa oficina, aproveitei bastante espaço, coisa que eu não tinha antigamente na minha casa, então hoje eu tenho, né? E então quando eu compro as madeiras, já começo colocando as madeiras aqui no lugar reto, né? É longe do sol. Aqui tem as minhas ferramentas de manutenção aqui dos meus maquinários, que é sempre bom ter. E aqui começa aqui a produção, né? Essa aqui é uma serra de mesa minha, da Invicta, né? Eu comprei ela porque na época que eu morava na minha casa era bem apertada e eu queria uma serra potente, então consegui adquirir ela. Desmontei ela todinha, reformei, restaurei e ela é minha amiga de todos os dias aqui. E aqui começa, então aqui tem o meu desempeno também, né? Outra máquina estacionária, né? Então são todas máquinas pequenas, porém estacionárias, que me ajudam bastante aqui no desdobramento da madeira, né? No caso da usinagem da madeira, que madeira dura não perdoa. Você tem que ter maquinária para você poder trabalhar no dia a dia. E você tem o desengrosso também, o desempenho do desengrosso. Tem o meu desengrosso. E depois tem a parte do lixamento aqui, né? Lixamento, às vezes uma pequena furação. Eu tenho outra furadeira um pouquinho mais potente ali. Assim, pelo tamanho da oficina, você tem as principais ferramentas para se trabalhar com madeira maciça. Sim. Que é uma boa serra de bancada, um desempeno, um desengrosso. Vários tipos de lixadeira para te ajudar com o acabamento. Os dedos agradecem, né? E as manuais aqui também? Você deixa tudo? Aí eu deixo em uma seção aqui das ferramentas elétricas, né? Que é essa prateleira aqui. As manuais eu deixo aqui na minha bancada de marceneiro, que também tem... Que é a sua principal ferramenta, que, né? Que eu também restaurei, reformei, né? Tudo que a gente restaura, reforma, na verdade, a gente resgata primeiro e depois dá um talento e traz a vida e usa aqui no dia a dia. Então, aqui tem as marcas do marceneiro, né, que já faleceu também, então eu não tirei as marcas dela. E tudo que era de madeira maciça, a parte da peroba, continua aqui. Inteiraça. E aqui são as minhas ferramentas manuais, né, que eu deixo guardado aqui. Então, quando eu faço algum trabalho manual aqui, então fica mais perto de mim. E eu vi que ali no quadro tem seus macetes, também alguns formões. O que você separa aqui, as coisas que você precisa usar? Aqui mais já são as ferramentas, no caso de medições, né? Se você for ver, tem aqui tem um esquadro, um paquímetro, né? Com um passo externo. Aqui é o setor do romancismo, né? Na hora que a gente curte as partes da marcenaria, eu acho que a parte que eu mais curto da marcenaria é essa parede aqui, que tem o serrote, tem as ferramentas de torno, né? Aí tem a minha serra de fita, né? O bom dela é que você não perde muita na hora do corte, né? E é um corte mais preciso. Uhum.
E aqui atrás é a parte dos insumos, né? De lixamento, né? Que dão acabamento na madeira. Então aqui é onde a gente deixa a nossa digital na madeira, no nosso padrão de acabamento. Tem que ser assim. Então, existem vários grãos de lixo assim, né? Que eu faço questão de mostrar até nas redes sociais. Para todo marceneiro também poder dar um acabamento melhor, né? Na madeira, né? Porque a madeira não precisa só de maquinários de corte. Tem que ter também, na hora que você tem que colocar a mão na massa, é essa hora do acabamento. E a hora que você entra em contato com os veios da madeira, você, né? Você pode fazer um trabalho excelente, mas se você não der um bom acabamento, não vai ficar um trabalho não, excelente. Não, é um trabalho bem feito, mas é diferente de um trabalho bem acabado, exatamente, né? Exatamente. Foi a partir daí de comprar a ferramenta e eu fui vendo que eu tinha, eu conseguia fazer as coisas, né? Então eu via, já via os conteúdos na internet, né? Então foi a partir disso aí, né? De comprar a ferramenta e ver como é que se usava essa ferramenta, para que servia, né? Então eu via, toda vez que eu tentava fazer uma coisa, eu via a necessidade de comprar outra ferramenta. Objetivo até hoje, através da marcenaria, é desafios, né? É aprender com os erros e sempre estar evoluindo. Hoje eu acordo de manhã, eu tomo meu café, olho o dia para ver se ele está frio, se está calor. Eu vi aqui para minha marcenaria, né? Abro a porta da minha marcenaria, olho para as máquinas, né? Olho para as madeiras e passo o dia inteiro assim, sabe? É todo dia. Eles não são iguais, eles são diferentes, né? Então todo dia eu vejo como um recomeço, né? Recomeço de você errar o projeto, aprender de novo, você melhorar o que você sabe fazer. Então eu vejo isso como um estilo de vida, né? Marcenaria para a vida toda, você sempre vai querer buscando, né, o melhor de si. Então isso eu aprendo todos os dias. E eu vejo que o entalhe geométrico e o torno, os trabalhos no torno, são duas características muito importantes do seu trabalho, né? Que momento você decidiu, agora eu quero tornear uma peça, eu quero aprender, quero comprar um torno e tornear, e também para o entalhe geométrico, como foi isso, assim? O entalhe geométrico, ele entrou primeiro, assim, bem no início também, né? Porque, foi no começo? Porque depois que eu comecei a montar os móveis, né, eu vi que tudo era igual, né? Uma cadeira, uma mesa, um aparador, são o mesmo formato, quatro pés, travessas, né? Mas falei, tá faltando alguma coisa. Então, nessa época eu senti a necessidade de eu avançar, né? Não só depender dos maquinários que eu tinha na minha oficina, e sim depender mais do contato com as ferramentas manuais, que são as planas, os formões, né? E o entalhe, ele me trouxe isso perto de mim. Então, depois que eu aprendi essa técnica do entalhe, eu já comecei a ver as peças já do modo diferente. Então, tudo que eu já tinha feito no começo, que era uma bandeja, era uma cômoda, um aparador, eu conseguia refazer esse mesmo projeto já entalhado. Entalhando, né? Então, eu conseguia dar um valor melhor para a madeira, né? Dar um significado melhor para a madeira. Ó, isso aqui, ó, você já conhece, isso aqui é um entalhe geométrico, né, Letícia? Ó, o bom desse entalhe geométrico é que ele aproxima a gente da geometria. Não estudei isso na escola, eu tô aprendendo na marcenaria, então, né, tô voltando pra sala de aula. Eu vou fazer aqui um entalhe aqui pra você aqui, ó, e quero que você também entalhe um pouquinho. Sim, tá vendo? Vamos lá. Bora lá. É nós na serragem. Bom, eu já marquei aqui, ó, Letícia, os padrões aqui, né, agora vamos fazer a marcação com formão. Macetinho, né? Para não estragar o cabo do formão, que vamos preservá-lo. E aqui a gente faz a marcação aqui, ó. Aqui, vamos ver. Eu tenho um curso online que eu fiz parceria com você, né, Lê? Que, na verdade, eu não ensino a entalhar. Entalhar é fácil, né? A técnica é uma coisa que, se eu falar, você vai entender. Eu ensino a pessoa a manusear formão. Sim, né? Então, porque apesar de ser uma ferramenta pequena, manual, ela pode te machucar. Pode machucar, mas tem que saber usar, que nem faca de cozinha, né? Sim. Não saber manusear, é aí que a pessoa se machuca. E quando a pessoa tem uma ferramenta e ela sabe que corta, e ela junta o manuseio e mais a técnica, aí nasce um entalhe desse aqui, ó. Quer tentar marcar aqui ali, ó? Então sempre com... Sempre com o formão, as costas viradas para você, como se fosse uma régua, né? Pensa que o formão é uma régua para você, isso, nesse ângulo aí. Você pode deixar mais um pouquinho assim, né? Ó. Sim? É isso. Como se estivesse fazendo uma rampa. Para dar mais profundidade, isso, né? Isso, agora você já fez a profundidade. Agora você tira o formão, coloca no meio do caminho, tá vendo? O formão, ele não sai daí. E só continuar indo em forma decrescente. Parou. E aí no finalzinho só vai realmente marcar, não vai afundar o formão, só vai dar tica, ok. Foi.
Nossa, perfeito. Melhor que o meu, hein? Ah, até parece. Quem me dera. Olha só. E contorno foi a mesma coisa. E contorno também. É, contorno eu aprendi a tornear, né? Foi com o tempo, demorei, né? E todos os meus projetinhos que eu fazia na marcenaria ali, tudo vendia, né? Falei, nossa, o torno ele se paga, né? E a marcenaria também te levou para uns caminhos diferentes, né? Assim, hoje eu vejo que você trabalha muito com novelaria. Como que surgiu, assim, um nicho de marcenaria dentro, né? Assim, um nicho de produto dentro da marcenaria, dentro das suas especialidades, assim? A marcenaria hoje, né, eu entendo que ela é uma profissão de necessidades, na verdade, né? É uma hora de você poder evoluir. Então, eu quando comecei a pegar esse nicho das noveleiras, né, eu peguei como um desafio. Mas hoje eu vejo, assim, o quanto elas estão carentes de marceneiros, né, que elas trabalham com agulhas de madeiras, com enoveladores de madeiras, com meadeiras, né. Madeira, ela pode se transformar em tudo que você desejar, né, através de ferramentas, de conhecimento e de vontade de querer aprender a fazer. E deixa eu te perguntar, como foi para você participar da Formobile? Olha, a Formobile, eu vou falar para vocês, foi um sonho. A primeira vez que eu fui na Formobile foi antes do Covid. Eu vi lá todo mundo, eu vi você, vi o Daniel Estopa, né? Eu vi todo mundo ali, eu falei assim, eu quero um dia estar ali, né? Mas sabe aquele pensamento assim, longe, né? Porque eu era robista, né? Não era marceneiro, né? E no dia que você me chamou, né, pra participar da Formobile, do Espaço Maker, né? Passou aquele filminho assim, sabe, da peroba, né, dos dias que eu não dormia, né, eu ficava até tarde da madrugada, sabe, dos dias que eu abdiquei de poder descansar para dar mais perto da marcenaria, sabe, da técnica e tudo, enfim, né. Então no dia que você me chamou para participar do Espaço Maker lá, acho que não era uma realização de um sonho, era uma coisa surreal, né, então eu sou muito grato. Diretista. Imagina, por esse dia. E ano que vem, 2024, eu quero você lá comigo de novo no Espaço que Maker. Que legal, olha, eu tô sabendo agora. De 2 a 5 de julho, já pode colocar na agenda. Nossa, eu faço questão da gente estar realizado. Junto lá. A Formobile me pediu fazer um abridor, o que eu vou fazer, né? E como a Formobile é uma união de várias coisas, né? Uma feira que reúne vários tipos de nicho num lugar só, eu resolvi pegar vários tipos de madeiras, né? E algumas lâminas de marchetaria, então eu uni a marchetaria também aqui, ó, nesse trabalhinho aqui, ó, que vira esse bloco aqui, ó, marchetado, né? E no final, ó, acabou se tornando esse lindo abridor aqui, ó. Até aquela peça que você tá fazendo bonita, né, ela não foi feita naqueles 2-3 dias, né? Tem toda uma trajetória, né? Então eu acho que a peça final que você entrega, na verdade, né, é a essência da marcenaria, na verdade. Você não está entregando um objeto de madeira, você está entregando o que você vê de bom na vida, né? E o que a marcenaria faz você poder mostrar isso através de trabalhos em madeira, né? Então, eu acho que a marcenaria envolve tudo isso aí. E eu vivendo assim até o resto da minha vida, né? Eu acho que vou ser feliz. O marceneiro não se aposenta, na verdade, ele continua, né? Nohara, muito obrigada por me receber aqui na sua oficina, por me contar a sua história. Eu que agradeço. Por me, enfim, contar aí tudo que você passou na marcenaria. Realmente é uma história muito inspiradora. Eu tô muito feliz de estar aqui e de alguma forma também fazer parte da sua vida de marcenaria. Eu sou muito suspeito pra falar, mas eu sou muito honrado em ser seu amigo. Obrigado, viu? Eu também. Pela nossa amizade. E ano que vem, 2024, de 2 a 5 de julho, a gente vai estar onde? Na Formobile! É nós na serragem! Obrigada, Nohara. Obrigado, Lê. Obrigado, viu? Valeu.